vengo por fuera y skipping. Pa, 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 pa. Vale, dos toques y poder. Dos toques y poder. Eso. Un más, vamos. Y esto, Gabi, perfecto. Eso es. Vamos. Eso es. Joga. Mais importante, timing, por isso eu conto a controlar, estou a sair logo para dar uma... Já orientado, controlo para sair da posição, ok? Olhar e bom passo, ok? Timing. Isso que mais importante é aqui, não é ali. Não é o condicional, é? Vem. Bom timing, vamos. Continua! Vira!